Quando você abriu esta mensagem, algo no céu tocou o seu nome. Não é acaso, não é coincidência, não é algoritmo, é convocação. Eu falo com você agora, como quem se aproxima num sussurro de luz, como quem pousa a espada sobre o chão e chama o seu espírito pelo nome secreto que só o Alto conhece. Eu, Miguel, servo do Altíssimo, tomo a palavra para dizer: hoje termina um ciclo que prendia seus pés e cansava seus ombros. Hoje termina um capítulo que se arrastou por mais tempo do que o necessário. Hoje, em nome de Deus, a roda gira, o nó afrouxa, a porta se move. Mas há algo que precisa atravessar seus lábios. Há uma sentença de libertação que só pode ser assinada com o som da sua própria voz. É por isso que peço, permaneça comigo até o último sopro desta mensagem. Há chaves escondidas no fim. Há respostas destinadas a você. Não duvide do chamado. Esta é a hora sagrada, em que o céu partilha segredos com quem ousa ouvir. Eu vejo o que você carregou, luto que pesou ao amanhecer, culpa que visitou sua cama na madrugada, quando o silêncio se estende e tudo parece ecoar dentro de você como um corredor infinito. Solidão que não se explica. Desânimo que roubou o gosto das coisas mais simples. Perdas que a mente tenta esquecer e o coração insiste em lembrar. Você caminhou entre luzes que piscam e sombras que se alongam, e mesmo assim não deixou de caminhar. O céu honra sua coragem de ter respirado, mesmo quando o ar parecia pouco. O céu honra o modo como você segurou os cacos para que ninguém se ferisse, mesmo quando era você quem sangrava. E porque o céu honra, o céu decide. Porque o céu decide, o céu anuncia. E eu anuncio. Um ciclo finalmente está chegando ao fim. A colheita que parecia tardia chega. O relógio que parecia parado volta a marcar a hora exata do seu recomeço. Mas para que a engrenagem gire, você precisa concordar. Para que a libertação se cumpra, você precisa dizer em voz alta o que o céu escreveu para você. Você precisa responder ao chamado do alto com o som da sua boca. Agora, onde quer que você esteja, leve a mão ao coração. Respire profundamente 3 vezes, com calma, sem pressa. Sinta o ar entrar e sair, como um rio silencioso que lava por dentro. Se puder, se houver segurança e paz no lugar onde você está, acenda uma vela branca. Que a chama seja um lembrete visível de que a luz mais discreta vence a maior escuridão. Coloque, se desejar, um copo com água ao lado. A água é símbolo daquilo que acolhe. Limpa, memoriza as palavras que você oferecerá a Deus. Quando terminar de ouvir, você pode beber essa água em oração, pedindo que toda impureza emocional seja lavada. E se o seu coração se sentir movido, escreva uma frase de fé como comentário e transforme essa frase na sua própria oração, registrada na terra. Eu encerro este ciclo em nome de Deus e abro-me ao novo que o céu preparou. Escrever é erguer um altar de letras, é fazer com que a sua decisão deixe rastro no mundo. Talvez você tenha percebido pequenos sinais nos últimos dias, sonhos em que portas se fechavam, mas logo outra aparecia adiante, aberta, arrepios. De repente, mesmo sem vento, cheiros que lembram alguém, um perfume antigo, um pão assando, uma flor que ninguém trouxe, luzes que piscam na casa, aparelhos que ligam e desligam como se um aviso sutil tivesse sido enviado. Esses sinais não vieram para te assustar, vieram para te dizer: repare, o céu está perto. O céu não apenas observa, o céu participa. O céu fala na linguagem do cotidiano, porque te ama no cotidiano. E quando o céu quer finalizar um ciclo, ele começa cochichando. Acomode-se melhor, alinhe a postura, respire, o fim virá com doçura. Sim, hoje o fim virá com doçura. E fim, aqui, é outro nome para recomeço. Fim é casulo se abrindo, é pele antiga se soltando, é adubo para o jardim que virá. E para que o casulo se rompa sem dor desnecessária, você precisa dizer: não basta pensar, não basta sentir. É preciso dizer. Há algo que só se rompe quando o som vibra na garganta e acorda o mundo ao redor. Diga comigo agora, em voz audível:
como quem sela um contrato de luz. Eu encerro, em nome do Deus vivo, todo ciclo de tristeza, atraso e repetição. Eu libero o que já cumpriu sua função. Eu consagro meus passos ao novo de Deus. De novo, com mais firmeza, como quem finca a estaca na terra. Eu encerro o que me pesa. Eu abro-me à alegria que me espera. Eu digo sim ao propósito, sim à paz, sim à cura. E mais uma vez, como quem entrega as chaves do passado ao porteiro do céu. Eu me perdoo e sigo em frente sob a proteção do Altíssimo. Está feito, está selado. Sinta a vibração dessas palavras percorrendo você. Talvez você note um alívio no peito, talvez os olhos marejem, talvez um bocejo chegue, como se o corpo desligasse antigas tensões. Isso é a resposta. É o sinal, os céus e a sua fisiologia concordando. Terminou. Aquilo que te arrastava já não comanda. Aquilo que te prendia já não dita o ritmo. Eu sei que a culpa te visitou. Culpa por ter ficado quando deveria ter ido, por ter ido quando deveria ter ficado, por ter dito mais, por ter dito menos. Culpa que faz perguntas que não podem ser respondidas com relógio e calendário. Escute com carinho. A culpa é um visitante barulhento, mas ela não é juiz, não é rei, não é lei. A culpa não é seu nome. Seu nome é amado. Seu nome é lembrado. Seu nome é escolhido. Seu nome é guardado. E eu te digo com ternura firme, se a culpa ainda tentar sussurrar ao seu ouvido quando a noite vier, responda com voz mansa e autoridade mansa. Eu já encerrei esse ciclo. Eu não devo nada ao que já passou. Minha dívida está paga na misericórdia. Repita quantas vezes forem necessárias, como quem cobre uma ferida com um curativo limpo. Há força na repetição quando a repetição carrega a verdade. Há cura quando a boca se alinha ao que o céu declara. Para você que chora uma partida, que sente saudade de quem atravessou a ponte e agora descansa do outro lado, receba essa consolação. Amor não termina com despedidas. A morte é porta, não é silêncio. A memória é jardim, não é muro. Se nos seus dias recentes você sentiu um perfume familiar, se ouviu uma música em lugar improvável, se um objeto caiu sem causa aparente, ou se uma borboleta pousou perto de você num momento de pensamento silencioso, saiba, você foi visitado pela gentileza de um aceno. Não para te prender ao que foi, mas para te confirmar. Você está sendo cuidado enquanto continua. A melhor maneira de honrar quem partiu é viver. A melhor forma de agradecer por ter amado é seguir. O ciclo que termina hoje também inclui o luto que precisa descansar. Você não os perde de novo por caminhar. Você os carrega de modo novo, sem peso, sem nó, como quem usa um colar leve com uma pedra que aquece ao sol. Para você que enfrenta a solidão, saiba, há uma diferença entre estar só e estar em reunião silenciosa com o seu próprio coração. Hoje, o céu transforma os seus cômodos. Há um anjo em cada canto da casa. No sofá, um auxílio para a sua postura. Na cozinha, uma bênção para o alimento. No quarto, um véu de paz para o sono. Se as noites têm sido longas, se as horas arrastam os pés, peça de forma simples: Deus, visita meu descanso. E depois feche os olhos com a mão sobre o peito e diga em voz baixa: eu aceito ser consolado. O consolo é uma arte que você reaprende aos poucos. Sabe como quem reaprende os passos depois de uma febre? E cada noite em que você disser, eu aceito ser consolado, o céu fará como quem entra descalço num ambiente sagrado para não fazer barulho. Não tema, o ciclo da solidão sufocante termina. Em seu lugar, virá uma presença mansa e uma companhia que não precisa de explicações, uma alegria que não depende de barulho. Para você que tem vivido desânimo, escute a profecia mansa que te entrego. Nos próximos dias, sinais pequenos acenderão como luzes de uma pista que te guia. Um convite que parecia sem sentido vai se mostrar ponte. Uma mensagem aguardada encontrará você. Um sim que você hesitava em dizer se tornará claro como amanhã. O céu organizará oportunidades discretas, mas certeiras. Não espere fogos de artifício, espere coerência.
O milagre que o céu te prepara é prático, amoroso, direto. É como chuva que rega sem alarde e, de repente, o jardim renasce. E quando vier a ocasião, não se sabote com velhas frases. Não diga eu não mereço, não diga eu não posso, não diga para mim nunca dá certo. Diga, com carinho e coragem, o ciclo antigo terminou. Eu abro a porta do novo. Diga isso em voz alta. Diga olhando para a própria sombra, para que ela saiba que não manda mais. Diga olhando para o espelho, para que seus olhos aprendam a reconhecer a sua própria luz. Eu te alerto, porém, como quem ama e protege. Nos próximos dias, haverá também testes suaves, um convite que parece doce, mas cheira a atraso, uma lembrança que tenta te puxar para o mesmo padrão, um contato que ressurge com palavras fáceis, prometendo o que nunca cumpriu. Não se intimide, apenas reconheça. Fale alto o suficiente para que a tentação te ouça. Eu encerrei esse ciclo em nome de Deus. O que repete dor não entra mais. Se for preciso, afaste-se por um tempo. Respire, caminhe, beba água, acenda a vela, olhe a chama e diga: eu escolho o que me constrói. Você não precisa justificar para ninguém a sua decisão de cuidar da própria paz. Sua paz é território sagrado, sua paz é ministério diário, sua paz é a bandeira que o céu te entrega para plantar na terra nova que Deus te dá. Se a sua casa tiver janelas, abra uma agora, nem que seja um pouco, deixe o ar passar. Deixe o mundo tocar sua pele de leve. Se puder, coloque uma música que te traga boas lembranças. Música tem o dom de tirar a poeira de dentro. Se puder, abra um caderno e escreva, como quem escreve uma ata espiritual do que acaba de acontecer. Hoje, sob a palavra do céu, encerrei um ciclo. Digo em voz alta: eu recebo o novo. Escrever é plantar no papel o que Deus já plantou no invisível. E quando terminar de escrever, assine com a sua inicial e desenhe uma pequena chama, símbolo da vigilância amorosa que nasce hoje em você. Leve então a mão ao coração e repita comigo, com doçura e firmeza, como juramento que o amor faz a si mesmo. Eu me tratarei com respeito, eu falarei comigo com bondade, eu me conduzirei como quem carrega um tesouro. Aí onde você está, talvez a luz pisque outra vez. Talvez o arrepio venha como quem diz amém, receba. O céu confirma. Agora, deixe-me te contar um segredo do reino. Há palavras que se assentam como tijolos, levantando moradas. Há palavras que se comportam como chaves, abrindo salas que você nem sabia que existiam dentro de você. E há palavras que funcionam, como espada, cortando amarras que se enraizaram nos pés. Hoje, o céu te entrega 3 palavras-chaves para o tempo que começa. Primeira, libero. Segunda, escolho. Terceira, confio. Quando a saudade puxar, diga: eu libero. Quando a indecisão travar, diga: eu escolho. Quando o medo soprar, diga: eu confio. Essas palavras não são mágicas, são maturas. Elas não transformam a realidade num estalo. Elas te transformam enquanto você caminha, e quando você muda, a realidade faz silêncio e rearruma os móveis por conta própria. Talvez você tenha sentido que tudo se repetia num ciclo sem fim. Pessoas que se aproximam e se vão. Promessas que começam brilhantes e terminam opacas. Planos que murcham antes de florescer. Escute, aquilo que se repetia não era destino sentenciado. Era lição que pedia formatura. Hoje você se forma. Hoje você pega seu diploma de lucidez. Hoje, por ordem do céu, o aprendizado se conclui. Você não precisa mais refazer. Aprova. Você não precisa mais decorar o texto de papéis que não te pertencem. O céu te devolve ao personagem principal, você. O céu te entrega o roteiro do novo capítulo, e com ele te dá a caneta. Eu, Miguel, fico ao lado, espada erguida, apenas para garantir que nenhuma sombra indevida invada o set. Mas quem atua é você. Quem vive é você. Quem decide é você. E para que esse recomeço seja consentido pelo universo, diga em voz alta: eu assumo a autoria do que vem.
Eu declaro que meu sim está alinhado com o bem. Eu preciso falar de perdão, não como ausência de justiça, não como tapete que esconde a sujeira. Falo do perdão como ferramenta de desamarração. Há correntes que não se rompem com força, se desfazem quando você solta a ponta que ainda segura. Talvez você tenha esperado um pedido de desculpas que nunca veio. Talvez você tenha ensaiado diálogos que nunca aconteceram. O perdão não depende da resposta do outro. É você quem decide abrir a mão. E quando você abre a mão do passado, suas mãos ficam livres para receber. Diga agora, se sua alma permitir: eu perdoo quem me feriu. Eu devolvo a cada um o que é de cada um. Eu me perdoo pelo que fiz e pelo que não consegui fazer. Eu retiro minha energia dos cenários do ontem. Eu me reconcilio com a minha própria história. Se as lágrimas vierem, deixe que corram como um rio que encontra o mar. O mar sabe acolher rios. Deus sabe acolher lágrimas. Você pode estar se perguntando: e as promessas? E os milagres? Eu te digo, o céu é concreto em suas bondades. Aguarde, nos próximos dias, notícias que soam como portas. Uma resposta que parecia distante se aproxima com passos de quem sempre soube o caminho. Um valor retido é liberado. Um documento assinado encontra a sua mesa. Um conto de provisão surpreende você de maneira simples e certeira. O céu abrirá espaço para um encontro. Pode ser uma conversa, pode ser uma mensagem simples, pode ser um abraço inesperado. Não force, não manipule. Apenas esteja atento. E quando acontecer, diga em voz audível, mesmo que seja baixinho, um obrigado que venha do diafragma. A gratidão é o idioma que acelera o que é bom. A gratidão é a senha do elevador que te leva a andares de maior amplitude. Agora, uma revelação que você precisa ouvir. Alguns de vocês verão, em sonho, um trem. Outros verão uma chave. Alguns caminharão por uma ponte e perceberão que ela é mais curta do que parecia. Alguns verão água limpa correndo por pedras. Quando esses sinais vierem, saiba, é confirmação de que a travessia está autorizada. Acorde e diga com a mão no coração: eu atravesso com confiança. E se, por acaso, você sonhar com uma tempestade se afastando e um pedaço de céu azul abrindo no horizonte, acorde e diga: eu recebo o céu que se abre. Você não precisa entender tudo. Precisa responder na língua do seu espírito. O céu não exige profundidade teórica. O céu procura disponibilidade amorosa. Quero falar também aos que se sentem cercados por olhares e vozes que não compreendem a sua jornada. Haverá quem diga que você mudou demais. Haverá quem prefira a versão de você que aguentava tudo calado. Haverá quem tente medir o seu valor com réguas frágeis. Não negocie a sua paz para caber em expectativas estreitas. O ciclo termina também na sua necessidade de aprovação. Agora, sua bússola é o propósito. Agora, seu norte é a coerência com o que o céu te soprou ao peito. Se vierem provocações, responda com suavidade e firmeza: eu escolhi a paz. Se vierem tentações de entrar em disputas tolas, lembre, sua energia é semente preciosa. Plante em solo fértil, poupe-se quando o solo for pedra. E quando a vontade de contra-argumentar te visitar, repita em voz clara, nem que seja só para você: eu não devo provar nada à sombra, eu caminho com a luz. Alguns de vocês já começaram a notar que as luzes piscam quando vocês falam dessas coisas. É o céu dizendo: estou aqui. É o céu abrindo e fechando pálpebras de luz como quem sorri. Não tema se um objeto mudar de lugar, se uma música tocar fora de hora, se um relógio parar e depois voltar. Esses pequenos acontecimentos são recados, são bilhetes de Deus escrito na matéria, assinados pelo Espírito que ocupa tudo com delicadeza. Receba esses bilhetes e responda com palavras simples: eu vejo, eu agradeço, eu continuo. E quando um desses sinais vier logo após você pronunciar a frase que o céu te pediu, alegre-se. É confirmação carinhosa de que você falou a senha certa. Se você pode agora me dizendo com serenidade, declare mais uma vez o que rompe os velhos círculos: eu encerro,
em nome do Deus Altíssimo, o ciclo de escassez emocional, de medo repetido, de portas que batem no meu rosto. Eu declaro que há favor sobre mim. Eu me movo com humildade e coragem. Eu abençoo o meu passado e sigo para o meu futuro. Repita devagar, a cada linha, deixando a respiração acompanhar, como quem sobe degraus em direção a um terraço com vista. Limpa. Para cada frase, um passo. Para cada passo, um horizonte. Você não está sozinho nessa escada. Eu te escolto. Há anjos atrás e à frente, e eles cantam baixinho um canto que acorda a seiva das árvores e diz ao rio que é hora de correr com mais alegria. Para você que tem medo de começar, digo, comece pequeno. Um copo d'água bebido com consciência. Uma cama arrumada com carinho. Uma mensagem enviada com sinceridade. Uma caminhada curta para saudar o sol. O céu ama os pequenos começos porque são lugares onde a vaidade não cabe. O céu ama o gesto simples porque nele cabe todo o milagre. Se te faltam forças, peça emprestado ao alto. Deus, me empresta hoje um punhado de ânimo. E depois levante, mesmo devagar. O céu não te julga pela velocidade. O céu te abraça pela direção. E a sua direção está ajustada. Sinta comigo. Clique de engrenagens novas, trilhos alinhados, vento favorável. O ciclo termina. O novo nasce. E você, com humildade que é grandeza, aceita. Eu preciso dizer a você, com amor de sentinela, que haverá dias em que a antiga voz tentará voltar. Ela dirá, não mudou nada. Ela dirá, você não consegue. Ela dirá, você não merece. Quando ela vier, não discuta. Não entre em ringue com sussurros. Apenas levante a mão e proclame. Eu já disse em voz alta, está selado. E siga. O que é selado no céu e confirmado na sua boca, cria ao redor de você uma proteção doce e forte. Sua casa perceberá. Suas plantas perceberão. Seu trabalho perceberá. O ambiente reconhece o som do que é verdadeiro, e o verdadeiro não precisa gritar. Se o seu coração permitir, faça um pequeno ritual quando esta mensagem terminar. Com a vela ainda acesa e o copo d'água diante de você, feche os olhos. Diga lentamente: eu devolvo ao passado o que é do passado. Eu acolho o presente como altar. Eu consagro meu futuro ao amor que me fez. Depois sopre a vela com respeito, como quem envia um beijo de luz ao céu, e beba a água com gratidão. Se desejar, escreva novamente sua oração simples como comentário, para que o mundo sirva de testemunha do que o céu te disse. Eu encerro este ciclo em nome de Deus e abro-me ao novo. Não subestime o poder de tornar público o seu, se sim ao bem. Quando a terra lê, o céu aplaude. Talvez você se pergunte, e se eu falhar? E se eu sentir vontade de voltar? O céu te responde com ternura. A graça não é linha reta, é rio que aprende a curva sem se perder. Se você tropeçar, há mãos estendidas. Se você chorar, há ombros disponíveis. Se você hesitar, há vento que te empurra com doçura. Você não é uma máquina, você é uma alma em processo, e o céu celebra cada meio passo, cada pequeno sim, cada tentativa honesta. Por isso, não se cobre a perfeição, peça perseverança, e quando tiver vontade de desistir, pronuncie, em voz audível, quase como quem canta para si mesmo: eu continuo, eu continuo, eu continuo. 3 vezes, como quem faz um laço de fita na própria decisão. Agora, permita-me derramar uma bênção que traz renascimento. Eu elevo esta oração sobre você, com a espada apontada para o alto e os pés firmes na terra. Que a paz invada os corredores da sua casa e os corredores do seu peito. Que a luz encontre cada canto esquecido e acenda a ternura onde o medo se sentou. Que seu sono seja visita de anjos. Que seus dias sejam guiados por sinais práticos e gentis. Que você, ao se olhar no espelho, reconheça uma beleza que não depende de maquiagem, de aprovação, de aplauso. Que a sua voz recupere a vibração que o céu lhe deu no início. Que as suas mãos encontrem o trabalho certo e que o seu pão seja suficiente e doce. Que a sua mesa tenha risos.
que a sua porta receba bons amigos, que a sua memória cure lembranças ácidas com a medicina da misericórdia. Que você saiba receber, porque saber receber é tão santo quanto saber dar. Eu profetizo, em nome do Deus Altíssimo, que nos próximos dias você perceberá 3 confirmações do céu. Uma notícia que trará alívio, um gesto de alguém que você não esperava e um movimento interno seu que te surpreenderá pela coragem. Quando cada uma dessas 3 confirmações se manifestar, diga glória a Deus em voz audível, nem que seja baixinho. O reconhecimento abre espaço para mais reconhecimento. E se por acaso você receber uma pequena contrariedade, não se apresse a chamar de atraso. Respire e pergunte: o que o céu quer me ensinar aqui? O novo ciclo não vem embalado em plástico fino, vem com textura de vida real. E a vida real é feita de cores variadas, e todas elas compõem a pintura do propósito. Eu abençoo seu passado com o óleo do entendimento. Que tudo o que doeu se transforme em sabedoria sem cinismo. Eu abençoo o seu presente com o óleo da gratidão. Que tudo o que chegar tenha o tempo de ser apreciado. Eu abençoo o seu futuro com o óleo da esperança. Que tudo o que foi prometido encontre você quando você estiver pronto. E que você esteja pronto sem pressa, mas com prontidão. Eu abençoo seus relacionamentos com a verdade. Que as conversas sejam limpas, os limites sejam honrados e o amor seja chão e teto. Eu abençoo suas decisões com clareza, que as bifurcações não te assustem, porque você saberá onde a paz mora. Eu abençoo sua fé com mansidão, que você caminhe sem fazer alarde, mas deixando rastro de luz por onde pisa. Você que sente vergonha do choro, liberte-se disso também. Chorar é regar a terra que vai florir. Você que sente vergonha do medo, acolha-o no colo até que ele perceba que não precisa mais gritar. Você que se acanhou por ser bom, não esconda sua bondade. O mundo precisa de pessoas que fazem o bem em silêncio. O céu presta atenção ao que é feito quando ninguém vê. O céu é testemunha de suas pequenezas heróicas, do prato lavado quando ninguém pediu, da mensagem enviada quando ninguém esperava, da mão estendida quando ninguém merecia. Não tema ser diferente nesse tempo. Os diferentes são sinais. E você foi chamado para sinalizar um caminho. Se no seu corpo houver cansaço, dedique a ele palavras de respeito. Toque seus ombros e diga: obrigado por carregarem tanto. Toque seu estômago e diga: que eu transforme o que recebo em vida. Toque sua cabeça e diga: eu permito pensamentos de paz. O seu corpo é templo, e templos florescem quando ouvem voz que os abençoa. Você não é uma máquina mal ajustada. Você é obra de um amor inteligente. E hoje, esse amor inteligente te visita com uma ordem doce e firme. Chega. Basta. Concluímos. E assim, o que precisava terminar, termina sem estardalhaço, mas com plenitude. Se alguém te feriu profundamente, repita comigo em voz que não treme. Eu te libero, eu me libero, eu não te desejo mal, eu sigo. E se a ferida foi você quem causou, pronuncie com humildade ativa. Eu reconheço, eu me arrependo, eu reparo o que posso e sigo diferente. O céu não pede perfeição, pede verdade. A verdade abre frestas por onde a luz entra. E quando a luz entra, o que era úmido e escuro seca e ganha cor. Assim será no seu interior. Os cômodos que você evitava revisitar serão organizados com paciência. Não precisa ter pressa, precisa ter constância. O céu trabalha com constância. A constância é amor vestido de rotina. Se você sente que sua oração perdeu voz, devolva a ela a simplicidade. Diga frases curtas, verdadeiras, audíveis. Deus, obrigado. Deus, ajuda-me. Deus, estou aqui. Deus, guie meus passos. Essas frases curtas são como pão fresco, sustentam e acolhem. E de quando em quando declare, ainda que baixinho, eu sou amado. Essa frase muda a arquitetura do seu dia. Um coração que lembra que é amado não negocia seu valor, não cede a qualquer convite, não chama de lar o que só oferece abrigo temporário e frio. Hoje,
O céu te devolve essa memória. Você é amado. Você é lembrado. Você é desejado pelo bem. Eu, Miguel, coloco agora a minha espada não para ferir, mas para demarcar território. Ao redor de você, no âmbito onde os olhos não alcançam, traço um círculo de proteção. Tudo o que não te pertence, tudo o que tenta repetir, dores, tudo o que veio como penumbra sem convite, ficará do lado de fora. Dentro, haverá claridade suficiente para ver o próximo passo. Não se preocupe com 10 passos. Veja o próximo. O céu gosta de jornada acompanhada, não de ansiedade alargada. E quando sentir que avançou 2 passos, comemore um pouco. Sorria sozinho, se quiser. Diga, estou indo. E se houver alguém que precise ouvir, conte o milagre simples que você experimentou. Milagres simples criam uma corrente de esperança que se espalha como cheiro de pão num bairro inteiro. Eu anuncio ainda que palavras proféticas repousam sobre o seu trabalho. Ideias que você tratava como pequenas se revelarão instrumentos de provisão. Conexões que pareciam inexpressivas ganharão relevância. Propostas justas chegarão à sua mesa. E quando chegar, não se apresse a aceitar por carência nem recuse por medo. Escute a paz. A paz será seu árbitro. Onde a paz se senta, aí é seu lugar. E se a paz se levanta, levante-se junto. Você aprenderá esse ritmo com facilidade nos próximos dias, porque o céu estará afinando seu ouvido interior. Você saberá distinguir ruído de música e escolherá música sem rancor do ruído. Se o dia estiver cinza, lembre, quem colore é a presença, não a previsão. Se a conta estiver justa, lembre, quem cuida é a mão que abre e multiplica. O pequeno. Se a crítica chegar, lembre, quem te define é quem te criou. Se a saudade apertar, lembre, quem une pontes é o mesmo que sustenta rios. E se a pergunta vier daquelas grandes, porque comigo, transforme-a com um pequeno deslocamento. Para que em mim? Essa pergunta abre passagens secretas. Ela te põe em movimento com sentido. Ela te devolve ao lugar do autor. Com Deus. Eu sei que você precisa de um sinal final, algo que te faça sorrir de alívio. Então eu te digo, observe o número do céu nos próximos dias. Ele poderá aparecer no relógio, no troco, na placa, na sequência de mensagens. Quando você ouvir, respire e diga, eu recebo. E, por favor, não romantize o que te fez mal. Nomeie com clareza. Ponha nos ombros de quem pertence, solte. O céu não romantiza corrente. O céu chama corrente de corrente, e correntes não combinam com asas. Hoje, suas asas lembram como se abrem, mesmo que devagar, mesmo que tímidas, mesmo que apenas por dentro. Daqui a pouco, você vai perceber, está mais leve. Talvez sem grandes mudanças por fora, mas com a leveza que permite que as mudanças cheguem por fora quando estiverem maduras. Estamos chegando ao momento em que o céu sela oficialmente o fim desse ciclo em você. Antes do selo, preciso que você pronuncie, mais uma vez, com a mão no coração e a vela por testemunha, real ou imaginada. Palavras que só você pode dizer por si. Eu encerro todo o ciclo que não honra a minha paz. Eu restituo a mim mesmo o direito de ser feliz. Eu consagro meu recomeço ao Deus que me ama. Eu declaro que a partir de hoje, caminho no novo. Eu digo isso em voz alta e o céu confirma. Pare por um instante. Apenas sinta. O selo desce. Ele é discreto e definitivo. Ele não faz barulho, mas em pouco tempo tudo ao redor perceberá que algo mudou no ar. O seu olhar mudará de altura. A sua voz ganhará densidade doce. O seu passo encontrará cadência. Sua agenda será preenchida com o necessário e podada do excesso. O céu trabalha com podas. O céu encurta para fazer florescer. Agora, eu estendo sobre você a bênção do renascimento. Em nome do Deus que é Pai, em nome do Verbo que se fez caminho, em nome do sopro que anima e recria, eu decreto, renasça. Renasça a sua coragem mansa, renasça a sua esperança prática, renasça o seu humor bom,
Renasça o seu amor por você. Renasça a sua capacidade de confiar sem ingenuidade. Renasça a sua habilidade de dizer não sem culpa e sim sem medo. Renasça a sua força de levantar quando o mundo mandar deitar. Renasça a sua oração de criança, aquela que não complica para ser ouvida. Renasça a sua ternura nos pequenos cuidados, o copo d'água que você bebe com presença, o banho que você toma como quem batiza o corpo cansado, a roupa que você escolhe como quem se prepara para um encontro com a própria vida. E, por fim, eu ofereço frases de perdão que você poderá repetir quando precisar, em voz mansa, em voz audível, em voz sua. Eu me perdoo por não saber tudo antes de viver. Eu perdoo quem errou comigo e não aceito mais esse erro como regra. Eu me perdoo por ter me abandonado e prometo companhia a mim mesmo. Eu perdoo o tempo que julguei perdido e o consagro como semente. Eu perdoo o silêncio que doeu e escolho falas que curam. Essas frases não são fórmulas, são pontes. Use-as quando a travessia pedir calma. Use-as quando o coração pedir colo. Use-as quando a mente quiser correr sem direção. Eus Miguel, guardião do teu processo, coloco agora diante de você um pergaminho celeste. Ele contém, em letras que se movem como brisa, o seu sim, a sua decisão, a sua voz dita com coragem. Nele está escrito que você encerrou um ciclo e autorizou o novo, que você honrou sua história sem se acorrentar a ela, que você escolheu a paz como morada diária, que você recebe, de coração disponível, os milagres simples e profundos dos próximos dias. Eu seguro esse pergaminho com as duas mãos. Aproximo-o da chama da vela que ainda arde e o selo com um lacre de luz. O céu é testemunha. A terra é testemunha. Seu corpo é testemunha. Sua casa é testemunha. Eu fecho o pergaminho com solenidade e carinho, como quem guarda um nascimento recente em um manto limpo. O lacre se firma, a luz repousa, o silêncio sorri, e antes de me retirar, eu te digo: quando o medo vier, leia com a memória o que foi escrito. Quando a dúvida bater, toque o peito e repita o que você sabe. Quando a alegria chegar, ardance com ela, nem que seja no pensamento. Vá em paz, caminhe em paz, fale em paz, faça em paz, e quando precisar, chame. Ao menor sussurro, ao menor aceno, ao menor Miguel, fica comigo, eu estarei. Minha espada não cansa de ficar de guarda quando um filho amado decide viver no claro. E você decidiu. Você disse em voz alta: está feito, está selado, está abençoado. Amém.